Vamos ouvir aqui o Leandro Canavieri, o rei de Jaws. Boa noite, Chico, em ritmo de festa junina. Ei, vamos lá. Aê! Olha a bomba! CG-160, motor dura 100 mil quilômetros! Que mentira! Ei! Tu! Aê, Chico! A Himalayan não vai ter pre-ignição! Eita! Que mentira! Tu! Aê! Festa junina no tio Chico! A Bajaj vem para o Brasil! E mentira! Retur! A economia do Brasil vai melhorar! E mentira! Consórcio é bom! E mentira! Retur! Festa junina, tio Chico! É delícia, é delícia. Esse aí se empolgou. São João vai ter queima de dinheiro lá, vai queimar dinheiro com os fogos. Eita! Ó, só tem maluco aqui nessa zona.